Então, galerinha, eu fiz uma hidratação no meu cabelo, usei esse olhinho, vocês vão estar vendo. Olhinho de glicerina, coloquei dentro do creme, lavei meu cabelo primeiramente com shampoo, né? Umas duas vezes com shampoo, e aí esfreguei bem esfregadinho para tirar a sujeira do cabelo, suou. Aí eu vim com creme, né? Eu fiz com creme mesmo normal, eu coloquei umas gotinhas. E mexi bem mexidinho e apliquei no cabelo, coloquei a touca e deixei agir por 20 minutos. Agora eu vou estar lavando, né? Porque já deu o horário, a hora certa, os 20 minutos. E eu vou estar lavando e mostrando para vocês. Depois eu vou estar secando, escovando e vou estar aqui mostrando passo a passo para vocês. Vamos lá para o vídeo?
galerinha, terminei de escovar meu cabelo, olha só pra vocês verem. Eu fiz a hidratação primeiro, galerinha. Vou deixar aqui na descrição a hidratação que eu fiz, tá bom, galerinha? Que eu fiz no cabelo. Depois eu vim, escovei ele. Vem. A raiz fica baixinha. Olha. O cabelo fica maravilhoso com essa hidratação. Maravilhoso mesmo, galerinha. Muito boa essa hidratação, muito boa mesmo. Muito boa essa hidratação. Muito boa. Você que não é inscrito, se inscreva no canal, dê seu joinha, compartilha, comenta para fortalecer essa família. Esse é o vídeo de hoje, né? Eu hidratei o meu cabelo e eu mesmo, né, escovei ele aqui em casa. Olha. Até o próximo vídeo.